Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou ensinar para vocês como fazer um despertador para Barbie. Isso aqui eu cortei um pedaço de canudo, qualquer tipo de canudo que vocês tiverem em casa. Aí eu vou pegar um pedaço de papel do caderno, canetinhas ou colar de glitter ou alguma coisa para decorar, palitinhos de dente, qualquer tipo de cola e tesoura. Bom, bora irmos ao vídeo. Bom, gente, eu vou fazer o círculozinho do reloginho que tá aqui no papel. Pronto, tipo assim. Agora eu vou cortar essa partezinha aqui e colar nessa bolinha aqui, nessas partes aqui, que tá fora. Gente, o meu ficou assim, ó, desse jeito. Aí é só colocar essa cola aqui nas perninhas, que vão ser as perninhas do despertador. Vou colocar aqui. Bom, pessoal, esse é o nosso vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal e deixem seu like. Se você tiver dúvida nesse vídeo que eu fiz, pode escrever nos comentários. E os materiais usados estão aí na descrição do vídeo. Beijão. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.